Estão brincando. Filó não morde ele, Filó. Ele tá brincando com você. É muito engraçado. Eles brincando. Vou fazer trilha com o Rafa. Filó! Tá brincando, cara. Você tá brincando. Ah, mostra o dente pra ele, porra. Olha o rabo dela. Filó, não morde ele. Filó! Filó! Deixa, cara. É brincadeira, cara. Não vai nada. Ixi, tem a cabeçada no... Olha a brincadeira, hein? Filó! Filó!